Você pode estar sofrendo com isso e nem sabe. Bruxismo. E o que é? O bruxismo é o hábito de apertar ou ranger os dentes, principalmente durante o sono. E o que causa? O bruxismo ele pode ser causado por fatores do dia a dia, como o estresse, a ansiedade, sono ruim e uma mordida desalinhada. E quais são os sintomas? Os sintomas são dor de cabeça, desgaste dental, dor na mandíbula e estalos ao abrir a boca. O bruxismo não é uma condição rara, por isso fica um alerta. Muitas pessoas têm e nem sabem. E o diagnóstico? Como ele é feito? O diagnóstico ele é feito através de um cirurgião dentista, um profissional da saúde bucal que vai te auxiliar e desenvolver o melhor tratamento para você. E o tratamento ele pode ser feito através da placa de bruxismo, do controle do estresse e do acompanhamento de um excelente profissional que irá te ajudar nessa caminhada. E você já sentiu algum desses sintomas? Se sim, procure imediatamente um cirurgião dentista.